9 veículos se envolveram em um engavetamento na rodovia Washington Luiz, em São Carlos, na manhã desta terça-feira. Segundo informações, o acidente aconteceu depois que um caminhão trocou de faixa repentinamente e sem sinalizar. O veículo que vinha atrás conseguiu frear e ligou o pisca-alerta, mas duas viaturas da Polícia Rodoviária, um carro e uma moto que estavam atrás, não conseguiram parar e começaram a bater um atrás do outro. Com as colisões, o trânsito ficou lento e a poucos metros, outros 5 veículos também colidiram. Ninguém ficou ferido. O trânsito ficou lento por cerca de 40 minutos no sentido interior capital.